Olá pessoal, bem-vinda, bem-vinda a mais um vídeo no canal Venopax. Hoje eu quero falar um pouquinho de taça de espumantes com vocês. É um tema que é um pouco polêmico hoje no mundo do vinho e que está mudando, então é bom a gente explicar bem. Então, a primeira coisa que eu quero falar é sobre a taça flute. A taça flute é aquela taça longa, fina e longa, alta, em que você vê muito bem o pelagem, as bolhas do espumante, você vê muito bem a cor, só que ela é fina, né? Eu não tenho uma taça flute comigo, a gente já teve flute aqui em casa, mas acabaram quebrando. E quando a gente foi comprar um jogo de taças novo, a gente acabou comprando um outro jogo. Então, taças para espumante. E essa é a taça, eu vou colocar uma imagem dela aqui para vocês. Essa é a taça que hoje é a mais. Que virou padrão nos últimos 20, 30 anos. Ela virou padrão. Antes dela, o padrão era aquela taça que foi conhecida como Taça Maria Antonieta. Pelo menos no Brasil, é assim que se chamava. E se vocês verem, é a taça que o Leonardo DiCaprio está segurando naquele personagem dele do filme, né? Vou colocar uma imagem dele aqui também. E eu entendo que naquele filme, só que essa era a taça dos anos 80 para trás, tá? Eu entendo que o filme optou por colocar o Leonardo DiCaprio assim, que foi para mostrar que ele, apesar de ter muito dinheiro, podia tomar champanhe francês, de poder torrar naquele momento, ele era um novo rico e no deslumbre dele ele cometia gafes achando que estava abafando. E isso para mim é o que simboliza essa cena do Leonardo DiCaprio com a taça. E essa é uma cena que é ícone, um símbolo do filme, né? Então, tem essas taças do Maria Antonieta, tem as taças Flute. Eu tenho aqui também, que esse é o meu jogo, que era o meu jogo mais comum, as taças. Deixa eu ver aqui um lugar onde ela apareça bem a cor aqui. As taças que são chamadas de tulipa, porque ela é longa, mas tem um formato abaulado. Você também pode encontrar taças decoradas. Essa aqui, por exemplo, é uma taça simples, mas que tem essa decoração de flores, que é da Perrier Jouët. Então, ela lembra uma taça de espumante, né? Vai ser muito legal para uma situação divertida, para uma coisa para você embelezar. Você está tomando uma Perrier Jouët numa taça da Perrier Jouët, nessa que foi comprada em viagem. Então vai ter um charme nisso. Mas se você for fazer uma análise técnica, por exemplo, a taça decorada ela vai atrapalhar o visual da cor, né? E do próprio pelagem. Mas estão aqui as flores da Perrier Jouët. Vai ficar bonito com as flores que também decoram a garrafa. Então pode se compor uma questão estética aí, né? Gente, vou falar uma coisa aqui. Se na dúvida, se não deixem de beber por causa de taça. Gente, vocês sabem que a gente prega aqui o vinho sem pose. Ou seja, se você conhece o motivo das coisas por trás, você não precisa necessariamente seguir todas as regras. Você pode quebrar as regras e fazer isso bem feito. Quebrar bem as regras, quebrar para melhor, tá? Então, ainda é o padrão no mercado usar flute. Mas a gente pode partir para outras coisas. Em termos de aparência, as taças, seja a flute, seja essa tulipa de espumante, as taças mais altas vão mostrar mais a cor e as borbulhas, o pelagem. No entanto, se o vinho é bom, se o espumante é bom, você quer sentir o aroma. E aí a gente pode partir para um outro caminho, que é degustar a partir de agora nossas espumantes em outras taças que não as taças especiais de espumante que passaram em 20, 30 anos no mercado sendo tratadas como as corretas. Nós temos aqui, por exemplo, essa taça, que ela tem pouco tempo que entrou no mercado, né? Talvez menos de 5 anos, que é a taça de bojo baixo. E ela é bem larga embaixo e ela aí fecha em direção ao topo. Das taças que eu tenho em casa, essa aqui é a que mais me dá aroma. Então, se eu estiver tomando alguma coisa que eu quero sentir muito aroma, eu coloco aqui. Independente de qual seja a cor do vinho, independente de ser espumante. Ela acaba que vai dar menos visual de todas. Então, ela tem esse demérito, mas tem a qualidade do aroma. Então, se quiser muito sentir aroma, uma taça assim é o ideal. E isso eu constatei provando, gente. A gente aqui faz os testes, tá? A gente quer saber a verdade do sensorial mesmo. Então, o que a gente fez? A gente serviu o vinho em várias taças e provamos para ver em qual taça que ele seria o mais, que teria mais aromas. E essa aqui é a vencedora de casa. Esse aqui é um modelo.
Esse aqui é o modelo clássico de taça de vinho tinto, né? Essa aqui é uma taça da Strauss. Essa aqui, só para comentar, é da Boêmia, tá? Essa aqui é uma taça da Strauss, modelo clássico de vinho tinto, é o modelo Bordeaux da Strauss. E ela é muito grande, né? Mas eu até, entre as duas, se eu tiver com as duas, eu prefiro tomar espumante nessa aqui. Se eu tiver com essas duas só na vida. Porque, por mais que eu perca um pouquinho de aroma, eu consigo servir um pouco menos nessa, demora mais a esquentar. E ela me sinceramente, ela me apresenta visual suficiente do espumante para me agradar o visual. Por mais que não vai encher muito, eu consigo ver as bolhas aqui embaixo, consigo ver a cor, para mim tá tudo bem. Essa polêmica ganhou muita repercussão, porque revistas importantes que ditam costumes trataram desse assunto. Na Forbes saiu um artigo dizendo: It's time to break up with your flute. Bom, veja, a Forbes está dizendo que é a hora de você terminar naquele break-up, naquele sentido de terminar namoro, e você terminar a sua relação com suas flutes. Nesse artigo, está a entrevista com o diretor da Krug, com o Henrique Lebel, que é o enólogo master da Krug, com eles dizendo que, bom, que eles ficam, que eles sentem um pesar quando vem no Instagram o pessoal tomando uma Krug com champanhe muito especial, riquíssimo, aromático, numa flute, porque por mais que você veja as borbulhas e veja até ter um visual melhor, é uma bebida, é um vinho tão bom, tão bem feito com aromas, a flute estaria prejudicando a experiência aromática com a champanhe. Também saiu na Vogue. Na Vogue saiu trazendo o pessoal da Piper Heidsieck, trazendo o pessoal de Franciacorta também, da Cadel Bosco, dizendo a mesma coisa. Então o pessoal da produção de champanhe de Francia, ou da champanhe na França, de Franciacorta na Itália, dizendo a mesma coisa, ó. Tomar na flute dá pena no coração de quem faz o vinho, tá? Então, no mercado, então você entre profissionais, o pessoal que faz o vinho, o pessoal que prova o vinho, o pessoal que produz, tanto proprietários quanto enólogos, a leitura é uma só. Você devia terminar seu relacionamento com as flutes. O que que eles indicam, né? Eles indicam, via de regra, a taça de vinho branco, esta que eu tenho aqui servida com espumante, tá? Um brinde. Então, a taça de vinho branco seria o mundo ideal, onde cabe menos volume e mesmo assim tem esse conjunto de aqui da curvatura fechando no topo, que é para você sentir os aromas. Outros sommeliers importantes compartilham dessa visão. Nos Estados Unidos, Peter Koff, cara que eu sigo, que é o Master of Wine, ele é Master of Wine há 30 anos. E ele defende tomar espumante. O Peter Koff é um cara sem pose também, que é sensacional. Ele defende que o importante é tomar. E é um amante dos espumantes. E você vê o Peter Koff tomando em taça de vinho tinto espumante. Sem problemas. Taça de vinho branco também, e por aí vai. E vai tomar em flute também. Ele não tem problemas muito sérios com isso. André Mack, que é um sommelier que está em ascensão hoje nos Estados Unidos, o que que André Mack diz? Que ele toma os espumantes dele em taça de vinho branco. Então, não tem problema. Se houver alguma preocupação em termos assim, ah, eu vou servir meus convidados, você pode usar flute, você pode usar de taça de vinho branco, e a pessoa vai ver as flutes na sua, pode ver as flutes na sua cristaleira, pergunta, você não tem uma flute aí? Você diz, não. Hoje, o consenso de mercado, o consenso entre os especialistas, tanto entre os enólogos, entre os donos das casas de champanhe, entre os sommeliers, é partir para as taças de vinho branco ou até mesmo as taças de vinho tinto. Então, na nossa concepção de vinho sem pose, o que a gente vai entender? Tá? Que você vai escolher a taça que melhor te agrada, e fim. Eu gosto muito de uma taça dessa aqui ou dessa aqui para tomar meu espumante. Gosto muito. Se me servir numa tulipa, que é um jogo que eu tenho em casa, ou numa flute, vou adorar também, sem problemas. Eu concordo que no visual, na estética, na flute fica mais bonito, tá? Ou na tulipa. Como, por exemplo, numa dessa aqui. Que é a tulipa. No visual fica mais bonito. Mas, via de regra, eu quero sentir o aroma. Eu quero perceber profundamente a questão aromática dos espumantes que eu estou bebendo. Então, eu parto para esse tipo de taça. E é a minha opção pessoal. Fica então aqui para vocês a explicação com toda a profundidade para vocês buscarem o que é melhor para vocês. E sinceramente, o importante é tomar vinho, gente, tá? Sem tanta regra, é importante vocês saberem, a gente saber, que é para a gente navegar pela regra e fazer o que é melhor para nós.
Mas, na dúvida, se não tem, vai com o que tem. Recentemente, numa viagem, a gente foi para o Airbnb, era no interior, era hotel, era fazenda, e lá a taça era, o copo era de requeijão. Copo de requeijão mesmo. E a gente levou o vinho, levou as coisas, não pensou nisso. Gente, tomamos felizes, sem reclamar, sem achar ruim. É isso, gente. Isso é vinho sem pose. Tá? A gente beber vinho, para beber vinho não tem que ter frescura. Tá? A gente tem que tomar. O importante é a gente tomar vinho. Tá? Agora, se você vai fazer sua compra de taças e vai escolher uma taça para ser o seu primeiro jogo de taças ou para ser o jogo que você vai ter como principal, se você pegar a taça de vinho tinto mais clássica, ela é a que vai atender a todos os quesitos e não se preocupe. Beleza? Então é isso, pessoal. Mais um vídeo aqui para vocês. Espero ter ajudado vocês a navegar nesse mundo das taças de espumantes. E vem com a gente construir um mundo vinho sem pose.